Eu acho que hoje é resultado de tudo que um dia a gente sonhou, a gente plantou, entendeu? É um sonho realizado nosso. E eu tô super feliz. Que ela é minha alma gêmea, sem ela não vivo, né? E eu vou tentar fazer ela muito feliz nessa vida. He's so beautiful.